check em feedback, agora ruas faz check. Isto é o flow que te circula e metes falsos na retreta. Rimas mais corrosivas do que hambúrgueres no Mac. Um gajo entra e mete a chave na ignição. É indispensável o som e muita ventilação. Sempre os querem ação e ação. Dentro da mente enrola o filme, uma mortalha e fumo descaradamente. Se apelam ativistas com curtas vistas que mentem para vencer, como tantos jornalistas. Estão-me a cagar para o top ou para a indústria musical. A única coisa que eu quero é sentir-me bem no meu quintal. E ela não força, é 100% natural. O único mercado estudado é ilegal já desde 1999. Certas seis portas abertas, sete influências concretas. A nova Croá descoberta que evolução, ação e expressão. Utopia contra a ilusão. Checkmate e feedback. Isto é carrinha no attack. Já vou usando o intelecto, agindo sempre com respect. Checkmate e feedback. Isto é carrinha no attack. Já vou usando o intelecto, agindo sempre com respect. Assassina a falsidade da rotina. Vem o clima no território da linha. Isto é uma tag. No papel quem é que assina? Yellow. Seis putos, uma carrinha. Fashion. Assassina a falsidade da rotina. Vem o clima no território da linha. Que germina no papel quem é que assina? Yellow. Seis putos, uma carrinha. Alerta, atenção, muito obrigado. Os putos andam aí, não podem ser abafados. Fazem jogo limpo no panorama português. Encontram peças viciadas no tabuleiro de xadrez. Dá um passo crucial e fazem cheque a todos aqueles doutores que se julgam detentores da moral. Aqueles palhaços e teus compactos que cultivam social. Não tens moral para falar mal de mim ou mal de nós. Tens o dever e a obrigação, a veracidade e exatidão de escrever somente sobre aquilo que vês. Não entres a matar, destruir para criticar, sem sequer argumentar, pois o teu fracasso não surte efeito na nossa voz. A voz que te diz: és um vampiro, a retaguarda à espera da primeira falha. Usando o intelecto, agindo sempre com respect. Agindo sempre com respect.